galera, sejam bem-vindos a mais uma live do Flecha Mágica. Estamos aqui hoje com Amores da Vila do Caju, um novo jogo do mestre Jorge Valpassos, que nós teremos o prazer aqui de jogar com vocês, compartilhar esse espaço aqui com vocês, esse jogo que estou curioso para saber como que vai rolar, como é que é a pegada que vai rolar. É um jogo que tem uma pegada diferente do que a gente está, pelo menos eu estou habituado a jogar, mas estou muito curioso. Comentei um pouco isso lá no grupo de Telegram do Flash, que eu estava curioso para ver como é que ia rolar esse jogo. E dá também, aproveitando aqui a abertura da live, para dar uma boa noite para a galera do chat e abrir um espaço aqui para os nossos jogadores lindos, jogadores e jogadoras lindas e lindos. Começando aí, Jairo, conosco mais uma vez. Jairo, como é que você tá, cara? Sempre um prazer jogar contigo. Bom, boa noite, pessoal. Boa noite, chat. É uma honra estar aqui de novo, diante de uma presença de um amigo tão ilustre. Não é mesmo? Uma mesa repleta de amigos ilustres. Vai ser, com o perdão da palavra, vai ser do caralho jogar com vocês. Mal posso esperar. E já, tio. Neste calor de Macaé, como é que você está? tô com calor, mas tô bem. Tava comentando nos bastidores que tô me recuperando da terceira dose da vacina, mas é importante tomar, né? Que eu fiquei ali meio esquisita, ainda tô meio esquisita, então qualquer coisa é culpa dela, a vacina não é minha. E dito isso, né, vou antecipar que eu ainda não sei com quem eu vou jogar. Tá tudo aí a critério do nosso grande mestre de hoje, Jorge. Sempre um prazer tê-lo aqui. O Jairo falou, faz tempo que vocês não jogam. Também faz tempo que você não aparece aqui no QG Mágico, né? A gente tentou marcar, não deu certo, mas agora é um prazer tê-lo de novo aqui. Tô bem curiosa pra ver como que vai rodar o Amores da Vila do Caju. Seja bem-vindo, Jorge. Quem é você na fila do pão? Conta pro pessoal. Gente, quem eu sou? Meu nome é Jorge Valpassos. Eu sou um amante e um amador de jogos. Estou muito feliz de estar aqui com amigos no canal Flecha Mágica. Poxa, pessoas que eu admiro, que eu gosto bastante de conversar, que eu pago pau, que vocês são fantásticos. A gente vai jogar hoje o Amores da Vila do Caju, meu próximo jogo, que vai estar sendo lançado dia 1º de abril, mas não é mentira, é verdade, 1º de abril de 2022. Eu faço parte de um coletivo chamado Lampião Game Studio, que tem 6 integrantes. É um coletivo criativo de jogos e narrativas. Eu sou professor, eu sou um escritor, mas como eu falei, eu acho que eu sou um amador e um amante de jogos e narrativas. E na noite de hoje, eu convido não apenas o Jairo, a Renata e o Loki, mas você que está aí acompanhando no chat ao vivo, ou até mesmo quem está assistindo posteriormente essa nossa gravação, essa nossa partida, para que você não seja apenas um observador, uma observadora, um espectador e uma espectadora. A proposta da noite de hoje é para que você jogue com a gente. Isso mesmo. Vocês não vão interagir no chat tendo ali algumas escolhas, mas vocês vão jogar o mesmo jogo que o pessoal vai estar jogando aqui comigo. Eu vou estar aqui guiando como anfitrião, como moderador, um mestre de cerimônias, e todos vocês que estão acompanhando aqui essa live, ou até quem vai assistir posteriormente, vão ter as mesmas ferramentas para conhecer essa cidadezinha tão calorosa chamada Vila do Caju. Uma cidade repleta de amores, de sentimentos e de afetos. E que vocês vão passar uma temporada por lá, permitindo-se afetar por diferentes brisas, diferentes temperos e diferentes materiais. E é por meio dessa entrega que vocês terão, tanto aqui os jogadores, quanto você que está aqui acompanhando, a gente vai construir coletivamente uma história em jogo. A gente não vai contar uma história, mas a gente vai jogar uma história. Uma história que vai entregar um pouco de você que está assistindo, de você que está jogando também. Então,
prepare-se, porque vai ser uma jornada não épica, com grandes combates, mas talvez inesquecível no sentido de trazer à tona, de fazer florescer aquilo que está dentro do teu peito. É isso. Caramba, que introdução, rapaz. E a música aqui tava no clima da introdução. A galera do chat deve estar escutando. Bom, pessoal, eu acho que depois dessa introdução aí, fiquei até empolgado aí pra ver como é que vai rolar essa mesa. Pô, ansioso. Dá uma boa noite pra todo mundo que chegou por aí agora. Pega aí o suco de caju, bombom de caju. Vamos lá. Eu queria... antes de iniciar essa nossa viagem para essa pequena cidade, convidar todo mundo que está acompanhando, né, que está participando. Se você está assistindo futuramente, pode dar ali uma pausa no vídeo, mas se você está acompanhando ao vivo, você vai ter um tempinho. A única coisa que eu vou pedir para que todo mundo tenha em mãos seja uma folha de papel ou qualquer forma para você anotar. A gente vai precisar anotar algumas coisas, tá? Mas é pouca coisa, não tem muito para escrever. E qualquer mecanismo para você sortear de uma entre seis opções. Pode ser um dado de seis lados, você pode utilizar um cronômetro também, você pode rasgar um pedacinho de papel e sortear. Porque... enquanto estiver rolando a introdução e vocês vão estar acompanhando no clima, vai dar tempo necessário para que você pegue ali um lápis e um bloquinho, uma folha em branco, uma caneta ou até mesmo um bloco de notas no seu computador e que você busque uma forma de sortear. A proposta aqui é um jogo, né? A Mocha do Caju é um jogo sobre a estadia de cada um de vocês nessa cidade fictícia, mas que vocês vão ver que, de alguma forma, essa cidade tem a ver com a história de cada um de vocês. Vamos nessa. A gente começa com a provocação. Perca-se. E eu quero que todo mundo comece a buscar se conectar com uma cidade que pode ser idílica ou não, de acordo com o seu repertório, com as suas relações com esse sentimento tão complexo e plural, que é o amor, ou melhor, os amores plurais. Rente ao mar, marés embalam o bailar de folhas, cadentes tal qual estrelas que abrigam desejos. Suco de caju candura em copo de barro, frescor, cheiro de fim de tarde. A chuva vem, chovamos, pois. O olhar convida a sentir a cintura. Um toque se faz sorriso, brinca, arde, estica o presente até estilingar a castanha torrada, para o futuro tira gosto. Deixa gosto. Deixa, assim tá bom. Deixa estar. Jogar é jogar com. Jogar com a preguiça é macio. Jogar com acaso é arrepio. Jogar com ternura é carinho. Jogar com improviso é sonho. Jogar com a delicadeza é acalanto. Jogar com amor é jogar. Morda um maco do tempo. Jogue um cadinho, mastigue o jogo sem afobação. Sinta o sumo escorrendo pela garganta e delicie-se a cada desvio. Jogar esse jogo, desimportante, é sobre isso e também sobre nós em jogo. Jogar também é jogar sob a fortuna. Se estiver em outro tom, não é hora. Volte quando as palavras atrás, aquelas que você acabou de ouvir, causarem o desejo de seguir adiante. Nada há de ser forçado aqui. Não se apresse, não se force. Há de ser consensual, prazeroso. Não deixe de se avaliar, sempre. A Vila do Caju te espera na próxima página.
Agora, eu quero me apresentar. E eu quero que cada um aqui dos presentes na live faça o mesmo. Eu e você, e vocês, através desse jogo. Valpasso é como me chamam e olho o mundo pela janela de um apartamento nos fundos da periferia da Zona Norte do Rio de Janeiro. Eu sou uma pessoa cheia de dúvidas e problemas. Eu uso óculos, perco coisas e também me perco facilmente. Eu tenho cabelos longos, alguns brancos. Gosto da cor vermelha e da cor da minha pele, de música de ouvir e tocar, de café quente, de farofa e de abraços demorados. Eu leciono histórias na rede estadual aqui do Rio de Janeiro. Eu sou escritor e criador de jogos. Escrevo esse texto, O Nosso Encontro, com 36 anos. E você, Renata? Quem é? Cara, eu lembro que eu usava essas descrições quando eu era um pouco mais nova, né? Mas, bom, eu sou a Renata. Eu sempre falei que eu sou uma advogada que me deu a alma pro lado errado da força, advocatice, né? Mas atualmente eu sou uma paulista perdida no interior do Rio de Janeiro, que saiu do frio de Curitiba pro calor. E, cara, gosto muito de Coca-Cola, de gato, de café, de chocolate. E eu tento viver na medida do possível, a forma mais leve possível que eu consiga. Acho que é mais ou menos isso. Ótimo. Renata, escolha um próximo participante para se apresentar, para a gente conhecer um pouquinho sobre essa visita, né? Mais um visitante na Vila do Caju. Tá, eu vou escolher, deixa eu ver aqui um nome. Vou se chamar Lulu. Mas eu acho que tem que passar para alguém? Não, eu não consigo ouvir direito. Eu escolho mais alguma coisa, Jorge? Não, é para passar para outro participante. Você escolhe quem que vai se apresentar também agora. Ah, tá. Tá, tá, pode ser o Guilherme. Ok. Bom, eu sou o Guilherme, meu nick aqui nos canais de RPG Sherlock, devido a o meu nome de personagem de jogos antigos que eu jogava quando criança, que eu me baseei em um personagem fictício de um jogo chamado Final Fantasy, Loki. E o ser eu botei um prefixo só pra poder ter... porque eu repetia tanto nome, e tinha uns jogos antigos de Super Nintendo que não dava pra se repetir o mesmo nome, sabe? Aí eu botava às vezes com E, dois E's, aí depois botava Sir, depois botava alguma coisa na frente. Aí acabou sendo o nome de personagem que eu adotei. Eu sou um carioca que realmente mora no interior do Rio de Janeiro. Eu acho que se eu fosse... Bom, eu gosto muito de fazer as coisas com muita paixão e amor. Eu acho que eu me entrego muito nas coisas, me dedico bastante nas coisas que eu gosto. E partilhar o tempo das pessoas com as pessoas com quem eu amo. Basicamente, minha vida é isso. E deixa eu ver se tem mais algum detalhe que eu possa comentar. Eu gosto de suco de caju, então acho que eu vou me dar bem nesse jogo. Eu acho que a fruta pura, ela é meio cítrica pra mim, mas já experimentei, então eu sou mais chegado ao suco. É isso. E agora eu vou escolher passar pro Jairo. Mestre Jairo. Por pura falta de opção, diga-se de passagem. Bom, quem sabe, sabe. Quem não sabe, vai saber agora. Pelas redes, eu sou conhecido como Jairo, ou já fui mais conhecido em outros tempos. Eu sou o que chamariam de conceito vivo de um malkaviano. Uma pessoa com a cabeça desequilibrada por muitas coisas, muita bagagem de um passado meio questionável, mas que hoje em dia se concentra em jogos, seus cachorros e sua casa.
no auge do meu 37º ano de vida, eu ainda tento dedicar um tempo para continuar escrevendo jogos, coisa que eu faço desde 2014. Mantenho um selo, partilho algumas discussões com os melhores da área e ainda bato cabeça para tentar escrever jogos heartwarming, como uns e outros por aí. Fora isso, vocês vão me encontrar ou no meu trabalho, lidando com jogos de Super Nintendo e Mega Drive, como o já citado Final Fantasy VI, e... ou tentando bater em alguém nos fliperamas ou nos jogos online aí de luta, Fightcade e outras coisas. Fora isso, atualmente eu tô tentando virar jogador profissional de Pokémon TCG também, me preparando para campeonatos que estão voltando. Enfim, indo para um lado ou a outro dessa encruzilhada maluca que é a vida de cada um. Excelente. E a proposta do Amores aí é uma coisa legal que o Jairo trouxe, né? São jogos heartwarming, né? É um jogo que é para dar aquele quentinho, aquele calorzinho no coração. E ainda que essa live aqui seja para apresentar um jogo meu, que aqui também no Jabá. E o Jairo tem jogos muito bacanas, só procurar jogos à la carte lá no Dungeonist, dá para encontrar muitos jogos muito legais. E também tem jogos publicados pela editora Gente Ogre, como sua mais tarde. E também fica uma dica para que vocês conheçam os jogos publicados aqui no Flecha Mágica. É só vocês procurarem, né, nas redes, né? Tem diferentes jogos, tem cara retrô, então dá aquela olhadinha que todo mundo que tá aqui são criadores de jogos, jogos que eu admiro, jogos muito bacanas. Voltando ao Amores, Amores da Vila do Caju é um jogo sobre histórias de relações amorosas numa cidadezinha beijada pelo mar. A experiência é jogada ao sabor da fortuna. Fortuna é uma proposta de deriva narrativa recriada a cada partilha. Em Amores da Vila do Caju, há algumas provocações no design de jogos de questionar um tanto aquela questão do personagem enquanto avatar e de uma separação entre personagem e jogador. E o próprio sistema de jogo, ele subverte um tanto a questão de escolhas, porque há alguns debates sobre o que realmente seria uma escolha em um jogo narrativo, e eu trabalho um pouco com isso num sistema de regras que está aqui no Amores da Vila do Caju e que vai aparecer em outros jogos que eu estou trabalhando para publicar nos próximos anos. Vamos nessa. Mexa, crie, recombine esse jogo. Inclusive, Amor da Vila do Caju não é um sistema de jogo fechado, mas ele é um convite, inclusive, para que você recrie o jogo e recombine. A gente vai jogar uma experiência mais fechada, mas o jogo em uma, no, na sua proposta completa, né, com o manual completo, a gente vai jogar um recorte dele. Ele convida ali o participante a estar recombinando, remexendo e criando outras circunstâncias. Esse jogo, ele, como eu havia dito, todo mundo que está aqui no chat ou que está assistindo posteriormente essa gravação, né, está sendo feita numa live dia 9 de março de 2022, todos vocês que estão aqui ouvindo são convidados a participar também, não apenas ficar assistindo, e para participar e para jogar o mesmo jogo que esses nossos amigos aqui se apresentaram, né, o Guilherme, Renata e o Jairo, basta ter uma folha de papel e um dado de 6 lados ou qualquer forma para você sortear e qualquer forma para você anotar. E aí seguir aqui algumas instruções do mestre de cerimônia que vos fala.
E a gente começa pensando nos materiais. As histórias da Vila do Caju, elas são compostas por materiais, temperos e brisas. E a gente começa pelos materiais. As histórias na Vila do Caju são tecidas pelas bordadeiras, esculpidas nas carrancas ribeirinhas, destiladas nas aguardentes das biroscas, moldadas nas cambucas de argila, sustentadas pelas colunas de ferro dos puxadinhos, verdadeiras, como toque na pele de quem pisa no chão batido da vila. Agora, eu quero que cada um de vocês anote ou memorize 6 materiais. São eles: argila, tecido, madeira, água, carne e ferro. Novamente, argila, tecido, madeira, água, carne e ferro. Agora, cada um de vocês, nessa construção de personagem, que é quase que um processo de autodescoberta, deve anotar na folha, papel ou em qualquer suporte, o que você mais deseja tocar e que não faz parte dessa lista. Peraí. Algo que seja material. A gente tem que pensar em alguma coisa que a gente quer tocar que não seja essa lista. Exatamente. Aquilo que você mais deseja tocar e que não faça parte dessa lista. Tem que ser algo material. Tem que ser algo material, mas pode ser uma coisa que transcende o tempo, ou pode ser uma coisa de agora, por exemplo? Pode ser algo que transcende o tempo. Algo material que pode estar no futuro ou no passado, que você deseja resgatar, que você agora não tem como tocar, mas que você deseja de alguma forma. Ah, tá. Não, porque se fosse alguma coisa do momento, eu acho que eu escolhi uma pedra de gelo. Uma boa resposta. A Vila do Caju é tão quente como qualquer cidade litorânea do Brasil. Esse material que você deseja tocar e que não está na lista, ou seja, que não é argila, tecido, madeira, água, carne ou ferro, você vai anotar do lado desse material os números 6, 5 e 4. 6, 5 e 4. Depois disso... Eu escolhi um açaí. Ah, legal. Eu vou pedir para a gente dar uma visão geral de todos os materiais depois que a gente preencheu os 3. Porque é como se fosse o preencher de uma ficha de personagem, e é dividido em 3 subgrupos: os materiais, os temperos e as brisas. Depois que você colocou o primeiro, que a gente já sabe que é talvez uma pedra de gelo e ali um açaí, no caso da Rê, o segundo item é materiais, ou seja, argila, tecido, madeira, água, carne ou ferro, é aquele que mais se aproxima do seu eu nesse instante. E do lado dele, você vai colocar os números 3 e 2. E aí, quando vocês tiverem de escolher um desses 6 materiais, vocês podem abraçar uma leitura poética. Seja, eu queria colocar a água, porque uma leitura talvez mais voltada a algumas filosofias orientais, quero trabalhar com a fluidez. Eu sou uma pessoa que, nesse momento, sou uma pessoa muito sanguínea e com muito afeto e com muito desejo, então ponho a carne. Então, esse é um momento que eu estou inabalável, firme como uma barra de ferro. Aí é com cada um de vocês ter essa interpretação do que está mais próximo do seu eu.
Esse, então, peraí, esse segundo material tem que ser um dos materiais ditos aí, dos seis, ou é outra coisa? Esteja. Ah, Um tá. dos. Sim. Beleza. É o que mais chega perto do que a gente é dentre esses seis, né? Que a gente se vê. Vocês já escolheram o primeiro material fora da lista, que eu acabei caindo e não peguei a lista toda. Não peguei os mais cinco. É argila, tecido, né? Madeira, água, carne e ferro. Eu escolhi essa aí, né? Não, pois é, O era fora da os de lista. fora da lista, isso. É, pode ser qualquer coisa que você queira tocar, né? Eu posso não optar por um deles ou eu preciso optar por algo, Jorge? Você precisa ocupar alguma coisa que você deseja tocar. Mas esse desejo, ele pode não ser necessariamente algo ultra imediato. É que pode ser algo que remeta à nostalgia, não precisa ser necessariamente um desejo incontrolável. Pode ser, às vezes, um. Nossa, seria legal se eu tivesse, como a própria Renata falou, uma vontade de tomar um açaí, ou lembrar de algum material que você queria tocar. Ou também trabalhar de uma forma poética. Eu queria tocar em algo macio, minha vida está repleta de pontas e algo que machuca, e vocês podem explorar de uma forma bem poética. Tá. A Renata escolheu açaí e o Sherlock escolheu o quê? Gelo. Gelo. É de fendia Então eu. quente. É sim, aqui também. Então nesse caso eu vou um pouquinho além das expectativas. Eu gostaria de tocar uma nuvem. De algodão doce de verdade. Uma nuvem. Uma nuvem. Do que é a nuvem, fica por sua conta. Deixem aberto. Isso é Minha ótimo. não, sua. Isso é ótimo. O segundo material é aquilo que mais se aproxima de você nesse instante e que está na lista. Vocês já chegaram Ah, eu escolhi argila, que eu acho que é uma coisa sempre moldável, assim. Eu tento me adaptar da melhor forma possível. Você viu minha tela, né? Eu nem enxergo, não, só tenho quatro telas. É porque Eu tô sem óculos. eu também escolhi a argila pelo mesmo motivo. Mas não tem Ah, acho que problema você tem que nenhum. trocar, então. Não tem problema nenhum. Tudo bem. E Eu você, tô só Jade? implicando, só. Eu queria tocar no meu óculos também, que eu não sei onde tá. Tá lá em Tá lá em cima. cima, ó. Tô vendo ele daqui. Nossa. Achamos o mistério do óculos, gente. Em plena live. Bom, eu já escolhi o meu e eu acho que ele é bastante óbvio pelas contas que eu andei passando ultimamente e até partilhei com vocês em off. Eu vou ser carne. Por fim, o primeiro material escolhido, vocês coloquem ao lado deles os números 6, 5 e 4. O segundo material, vocês coloquem ao lado os números 3 e 2. E do último material, vocês vão colocar o número 1. Que último material é esse? O que faz com o seu corpo ou a sua alma representado por algo na lista acima. Ou seja, tem algum desses materiais aqui que vai representar algo que rasgou vocês, seja no corpo ou na alma. E vocês, obviamente, não precisam descrever o que foi, é o limite de cada um, a gente não vai propor experiências que sejam não consensuais e não experiências traumáticas, mas vocês podem escolher um dos materiais que de alguma maneira os rasgou, seja física ou emotiva, mente. Tá. Eu já escolhi o meu.
Tá, beleza. Eu acho que eu vou escolher aqui. Escolhi também. Bom, é meio subjetivo, mas eu acho que dá pra... Mas é essa a ideia mesmo. É, essa parte cai no subjetivo, não tem como. Saquei. Pelo menos é o que dá pra entender aqui. Já escolhi o meu, então. Obrigado pela se por seguir aí, Jairo. As ordens. Então, qual material que vocês escolheram pra você? Madeira. E... Eu escolhi carne. Carne. E ferro. Ok. Ao lado desse último material, vocês bastam colocar o número 1. Então você já tem os três materiais que vão compor ali seu personagem. E como vocês podem imaginar, e se vocês estiverem jogando outro momento, certamente a criação de personagem será diferente. Porque nesse jogo, ele lida muito com o seu estado biopsico-emocional para construir o personagem. Então, imagine que talvez daqui a um mês, ou passado um mês atrás, as escolhas seriam diferentes, e às vezes até no dia seguinte já são outras escolhas. Decidindo os materiais, é hora de saber os temperos. A canela seduz. A dobra da noite é destino de dúvida e desejo. Pimenta. Até mesmo limão e sal. Mas nada impede que as melhores lembranças da temporada sejam temperadas com azeite ou até mesmo mel. Da mesma forma que fizemos com os materiais, eu vou apresentar 6 temperos, tá? E nós vamos seguir alguns procedimentos para escolher, para definir os temperos dos personagens. E a galera que está acompanhando pode ali dar o pause, pode voltar para fazer junto com a gente, sem nenhuma pressa, sem nenhum problema. Os temperos são mel, sal, canela, pimenta, limão e azeite. Novamente, mel, sal, canela, pimenta, limão e azeite. Essa lista com 6 temperos. Dentre esses 6 temperos, o mais saboroso que você provou recentemente acolhe os números 6, 5 e 4. Jairo, da lista, qual que você... qual deles te provoca aquele gostinho mais saboroso que você experimentou recentemente? Azeite, sem dúvidas. Azeite. Renata? Sal. Sal. E Sherlock, Guilherme? Cara, eu achei que a Rei escolheu o limão, porque ela gosta de torta de limão. Mas eu comi um prato ontem salgado, que tava gostoso. Tá certo, eu vou escolher o azeite. Azeite. Ótimo. Aquilo que tempera o seu corpo e a sua alma e que não tá na lista acolhe os números 3 e 2. Então, é hora de cada um pensar em algum tempero que não tá na lista. Pode ser desde gengibre, passando... talvez por mostarda, pense em um tempero qualquer, vinagre, o que for. De alguma forma, isso tempera o seu corpo e sua alma. Vou dar aquela, uma sugestão. Ah, vamos dizer que a pessoa é meio, meio fechada, tem aquele gostinho tanto travado. Pode colocar ali um vinagre, por exemplo.
Ou vai que a pessoa é muito melosa, aí pode ir pro açúcar. Ali não tem açúcar, não tem mel, mas pode ser uma pessoa muito, muito, muito doce demais. Aí vai colocar ali um açúcar, um melado, algo assim. Então, mudando aqui a ordem, vamos começar com o Guilherme. É um que não está na lista e que, bom, cara, esse eu tô em dúvida. Eu acho que eu vou escolher uma forma mais abrangente, assim, açúcar. Ok. Gostei. Renata. Renata? Eu escolhi açafrão. Açafrão! Gente, que legal! Gostei. Tem uma cor tão bonita o açafrão, né? Nossa. Muito chique, legal. Né, cara? Eu tava aqui cogitando de escolher ketchup. Pensando em açúcar e tal, ela com açafrão ali, uma coisa. Nossa, que bonito. Legal, gostei. Primeira vez que a gente pode Desculpa, eu prefiro cozinhar com açafrão, né? Particularmente um dos pontos principais que eu uso. Nossa! E ele é bonito, tem um gosto diferente da cor, né? Ele é igual o pessoal do chat tá comentando, né? Que é esse ali. Eu tenho uma memória afetiva com açafrão. Legal. Eu gostei. Foi uma escolha muito... Agora, aquele trocadilho bobo, uma escolha com tempero especial, já que estamos falando de tempero. E agora a gente encerra essa rodadinha com o Jairo. Qual é o tempero que não está na lista, mas que se tempera? Shoyu. Molho shoyu. Molho shoyu tem aquele sabor umami, né? Tão especial, que não é... doce, salgado, não é azedo e amargo, tem aquele umami, né, da soja e tal, ótimo. E agora vamos pro terceiro tempero, o tempero que você menos deseja, aquele que você dá aquela viradinha de cara, ou até aquele que você não tá assim agora porque enjoou, às vezes experimentou muito dele, quer variar, ou você teve alguma experiência ruim recentemente. Um deles você menos gosta, da lista, desses seis, mel, sal, canela, pimenta, limão e azeite. Um deles é o que você menos gosta e recebe o número 1. Começando agora pelo Jairo. Canela, por uma questão não muito afetiva. Ok. E Guilherme? Olha, eu acho que eu vou de sal, porque se tiver muito, muito salgado, faz mal, né? Gostei. E Renata? Pimenta. Com isso, você tem 2 dos 3 componentes principais, né, que vão determinar os nossos cenas na vida do produto que vocês já têm até agora, os materiais e os temperos. Restam as brisas. O vinho era arrepio, balanço bom, traz os parceiros, transpira calor, estoura saudades e transborda desejo. Da mesma forma que vimos até agora, a 6 brisas, e elas são suave, úmida, fresca, forte, lenta e cálida. Essas são as brisas da Vila do Caju. Vou falar mais uma vez para a galera do espaço acompanhar e dando um salve para a galera que chegou, para todo mundo que está aqui acompanhando, já estou até interagindo aqui no chat. Mas vocês que estão posteriormente, sintam-se convidados e convidadas
a participar dessa experiência tão calorosa que tinha na Vila do Caju. Vocês são as brisas da Vila do Caju e vocês terão que manipulá-las, escolhê-las seguindo alguns parâmetros. Vou repetir as brisas são suave, úmida, fresca, forte, lenta e cálida. Tem essas seis brisas, a que se atravessou acolhe os números 6, 5 e 5. Qual brisa que você atravessou, Renata? A brisa que eu prefiro? Ah, não, que te atravessou. Aquela a que forte. Você. A forte. A brisa forte. Jairo, qual brisa te atravessou? Que me atravessou a úmida. Uma brisa úmida. E Guilherme? Aquele ventinho de chuva, sabe? Ah, tão bom. E tem um cheirinho tão gostoso também, né? Dessa brisa úmida. Cheirinho de terra molhada, exatamente. A minha vai ser... Eu acho que a cálida. Cálida. Uma brisa cálida, uma brisa mais quente, né? Faz sentido, né? A brisa cálida te atravessou e por isso você vai em busca do gelo, né? Muito bom. Agora a segunda rodada, né? Para determinar qual a brisa que vai receber os números 3 e 2. A primeira recebeu os números 6, 5 e 4. A segunda brisa é a brisa que você deseja que atravesse quem você ama. Uma dessas seis, e aí pode ser repetida, tá? Não tem problema nenhum. Aquela que te atravessou é aquela que você deseja que atravesse quem você ama, mas também pode ser diferente, tá? A brisa que você deseja que atravesse quem você ama, dentre essas seis, vai receber os números 3 e 2. Guilherme, qual é? Bom... pode ser a cálida de novo? Pode. A cálida. Ok. Renata? A fresca. Pode. Brisa fresca. Ok. E Jairo? Cálida também, como um abraço. Um abraço bem apertado. Um abraço bem apertado. Gostei. E para encerrar, a brisa que você precisa agora e que não está na lista, recebe o número 1. Uma brisa que ela não está na lista, mas é algo que você precisa. Você senta ao lado de alguém ou até mesmo sozinho ou sozinha e vê as ondas do mar batendo. Vocês estão na Vila do Caju e você deseja que uma brisa chegue até você. Sendo que não é nenhuma das que a Vila do Caju já te apresentou até agora. Que brisa é essa? Uma dessas brisas, ela é a que você precisa, mas que você ainda não foi... ainda não experienciou ali na Vila do Caju. Que brisa é essa? Renata. Poxa, eu de primeira. Cara, essa é mais difícil, hein, Jorge? Uma brisa que eu preciso. Deixa eu pensar. Eu preciso de mais 10 segundos. Sem problema. Eu acho que é uma brisa de chuva, talvez. Uma brisa de chuva, ok. Já temos ali uma outra brisa, uma brisa de chuva. Jairo, qual brisa que você descobriu precisar quando chegou na Vila do Caju? Uma brisa fria. Uma brisa fria.
Bem fria. Fria. Ótimo. Telok. Pode ser uma brisa de maresia? Uma brisa de maresia. Excelente. O momento, né, da conexão aqui dos jogadores do Balneário Arroio Silva, de Macaé e do Rio de Janeiro. De alguma forma, temos a praia nos conectando de alguma forma a esse grande oceano Atlântico aqui, nos ligando de alguma maneira com essa maresia. Eu gostei. Pois bem, até agora, cada um dos visitantes da Vila do Caju já tem 3 materiais, 3 brisas e 3 temperos. E vocês vão passar uma temporada. A temporada do amor escorre pela coqueteleira e é servida como batida de coração de fibra de caju. E você e eu vamos nos jogar nessas histórias. Cada história é fruto da deriva da fortuna, que mistura materiais, temperos e brisas. Uma temporada é uma experiência inteira de jogo e possui de 1 às 6 histórias. Em um jogo completo, a gente sortearia o número de histórias que cada um vivenciaria. Entretanto, a gente está fazendo aqui uma partida de demonstração e vocês vão entender por que que não dá para jogar uma partida inteira numa live durante o jogo. A gente vai jogar uma história de cada um de vocês e que vocês, inclusive, podem, de uma forma mediada pelo sistema de jogo, se encontrar dentro dessa Vila do Caju, tá? Vocês chegaram na Vila do Caju, vocês estão visitando e passam uma temporada. Pensem como umas férias, ou um feriado prolongado, ou algo bem maior do que isso. Você decidiu morar na Vila do Caju, abandonar aquela sua outra vida, se refazer ali ou passar um tempo na sua vida vivendo ali, pega uma vida mais nômade, uma temporada ali e você muda para outro lugar. Cada um de vocês tem uma certa liberdade para definir essa temporada, quais são seus objetivos, o que você vai fazer lá, se você vai buscar novas experiências, se você quer apagar algo que ocorreu no passado, se você quer simplesmente visitar um local diferente, paradisíaco, se você pegou um ônibus e desceu ali e vai começar a tocar sua vida por ali. Cada um de vocês, de acordo com as experiências que vocês terão, vão ter essa liberdade, ok? E a mesma coisa aqui para o chat. A gente começa jogando essas diferentes histórias da seguinte maneira. Cada história possui 3 fases: início, meio e fim. Para cada uma dessas fases, tem 6 opções que serão sorteadas aqui pelos jogadores. São 3 jogadores. Então, a dinâmica é que haja, para cada um, para essa nossa partida aqui, que esse jogo pode ser jogado individualmente, mas que cada um dos jogadores seja responsável por sortear uma dessas 3 fases. Vocês vão jogar uma história individual, mas que ela vai estar aberta a entrecruzamentos. E vocês é que vão definir se vocês vão colocar os outros personagens, né, os outros jogadores nas suas histórias ou não. Mas isso tem que ser consensual, como foi apresentado no início do manual aqui. Beleza. De uma forma bem livre, eu queria saber quem que gostaria de sortear o início dessa história, quem gostaria de estar ali no meio e quem gostaria de ser o responsável pelo sorteio do fim da história. Vocês podem definir isso simplesmente conversando, vocês podem estabelecer um outro mecanismo, por exemplo, um sorteio, vocês podem rolar um dado que fica com o resultado mais alto, e aí eu, apenas como mestre de cerimônia, eu apresento essas diferentes alternativas e vocês, enquanto participantes, estão livres para fazerem essas escolhas. A galera que está acompanhando, seja no chat ao vivo, quanto posteriormente, vai seguir os sorteios aqui que os participantes farão, mas vocês vão ter o seu jogo autônomo, aí seguindo os materiais, os temperos e as brisas que vocês anotaram previamente.
agora com vocês.